Então vamos lá. Então, o Instituto Mineiro de Agropecuária, o IMA, né, foi criado a Lei Estadual 10.594, de 7 de janeiro de 92. A nossa missão como instituição é exercer a defesa sanitária animal e vegetal, a inspeção e certificação de produtos, contribuindo para a proteção da saúde pública e a conservação do meio ambiente. A nossa visão é ser uma referência nacional de eficiência e inovação na gestão da defesa agropecuária. E os nossos valores, sempre buscando a integridade, a ética, a responsabilidade social, a motivação e o espírito inovador. Aí são as nossas unidades, né, espalhadas em todo o estado de Minas Gerais. Nós temos hoje 21 coordenadorias regionais, com 209 escritórios seccionais aí espalhados pelo estado. Temos também 644 escritórios municipais que atuam ali emitindo documentação sanitária do IMA. Temos 16 barreiras sanitárias trabalhando. Temos laboratório de saúde animal, laboratório de química agropecuária e também o Parque Bolívar de Andrade. Então, é um órgão que já está aí, já bem consolidado, né, dentro do estado de Minas Gerais. Bem, agora vamos para a questão da gerência de certificação, né, que é onde eu estou atuando hoje dentro do Instituto. O IMA é o órgão certificador que audita a propriedade e o processo produtivo, deliberando sobre a concessão da certificação, a emissão de certificados e a autorização para o uso do selo, né, que é o selo de certificação. O IMA, ele tem a chancela de organismo de certificação de produto, que é o CP, concedido pela Coordenação Geral de Acreditação do IMET, né, que é o Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia. E é cadastrado pelo MAPA, Ministério da Agricultura, para certificação de produtos. Então, o IMA, para ele trabalhar, né, como organismo de certificação de produtos, ele teve primeiro que conseguir conquistar a acreditação do IMET e também o ser cadastrado, né, conseguir o cadastro junto ao Ministério da Agricultura. E aí a Lei Estadual 22.926, de 12 de janeiro de 2018, que instituiu o Programa de Certificação de Produtos Agropecuários e Agroindustriais, que é o Certifica Minas. Esse é o programa hoje que nós temos trabalhado em todo o estado. O IMA é o organismo oficial, então, de certificação dentro do programa Certifica Minas. Aí, dentro do programa Certifica Minas, nós temos a CEAPA, né, que coordena, que é a Secretaria de Agricultura do estado, que coordena o processo. Nós temos a EPAMIG, que trabalha a questão da pesquisa, né, com parceiros. Temos a EMATER, que faz toda a parte de assistência técnica, auxiliando o produtor rural dentro do processo, e o IMA, que realiza, então, que é o órgão, que é o organismo oficial para fazer a certificação, né, que realiza as auditorias nas propriedades rurais e nas agroindústrias. Né? Bem, aqui é o selo, né, aqui se tratando de escopo nacional, que é o selo do produto orgânico brasileiro, né, que é o SISOR, que é do Ministério da Agricultura. Então, esse é o selo que vem obrigatoriamente em todos os produtos orgânicos no mercado nacional e também no mercado internacional, quando for o caso. Aqui embaixo, né, nós temos o Certifica Minas Orgânico, que já é o selo do IMA. Né? É importante salientar que o selo do SISOR, que é o federal, que é o Orgânico Brasil, ele tem que vir nas embalagens, né, dos produtos, e o do IMA, ele vai, pode ser colocado ou não, né? Mas o do SISOR, ele tem que estar presente, né, o do Ministério da Agricultura, nas embalagens dos produtos. E aqui ao lado direito, é um selo da cachaça, conformidade e meta, né, IMA e meta. Também é um selo que nós temos trabalhado bastante dentro da área da cachaça. E aí, nós estamos com atuação, nós podemos atuar de forma nacional, inclusive o IMA, ele pode trabalhar até em outros estados, não somente em Minas Gerais, por ter a acreditação do IMET e o cadastro junto ao Ministério da Agricultura. Está aí a legislação aplicada, a questão dos orgânicos, né, que é a Lei Federal 10.831, de 2003, e o Decreto Federal
6.323/2007. E aqui as instruções normativas, né? A instrução normativa MAPA número 46.000, número 46, perdão, de 6/10/2011. Essa é a norma que nós estamos trabalhando hoje, é a IN-46 do MAPA, mas a partir do ano que vem, se não me engano, a partir de março de 2022, já vai ter uma mudança, vai haver algumas alterações. Nós vamos passar a trabalhar com a portaria 52. Eu não sei se todos têm conhecimento disso, mas o Ministério da Agricultura já sinalizou aí que a partir de março de 2022 vai haver essa mudança aí nas normas com a portaria 52. Né? É importante salientar também que o IMA ele não cria nenhum tipo de norma, né, dentro da questão de certificação. Ele simplesmente trabalha com as questões ligadas às leis federais, às normativas, instruções normativas federais do Ministério da Agricultura e também com o do IMETS. Então, nós temos que seguir dentro da questão orgânica, né, exclusivamente, aos padrões aí estabelecidos pelo Ministério da Agricultura e pelo IMETS. No lado direito, né, portaria IMETS número 276, de 24 de setembro de 2009, que vem falar, então, sobre a cachaça, que também nós trabalhamos. Bem, aqui alguns selos de alguns escopos de trabalho do programa Certifica Minas. Então, por exemplo, né, nós temos aí o Certifica Minas Hortaliças, nós temos também o Certifica Minas Azeite, temos o Certifica Minas Algodão, o Certifica Minas Orgânico, no nosso caso aqui agora, mais específico, né? Temos um muito procurado também por produtores rurais, que é o Certifica Minas SAT, que é o sem agrotóxico, que é bastante procurado aí junto a muitos produtores. O Certifica Minas Frutas, o Certifica Minas Café, também muito difundido, o Certifica Minas Cachaça, temos aqui o Queijo de Minas Artesanal, que é também muito demandado. Certifica Minas Mel, Certifica Minas Leite, o Certifica Minas Frango Caipira, temos também o escopo para ovo caipira, carne bovina e queijos artesanais. Então, vocês podem ver que é uma gama aí de escopos bem vasto que o IMA trabalha. Aí nós temos colegas da gerência de certificação atuando diretamente aí, em cada escopo, né, com especialidade para cada escopo. E no meu caso aqui, a Certifica Minas Orgânico, que nós trabalhamos na JEC, mais especificamente o orgânico vegetal, né, que é a minha área mais específica. Marcelo, posso te fazer uma pergunta? Você falou que tem dois Minas de queijo, né? Tem o Minas Artesanal e o Queijo Artesanal. Tem uma diferença entre o Minas Artesanal e o... Não, tudo bem. Já estou mais feliz do que eu estava de manhã. Tem uma colega nossa, que é a Carla, que ela é especialista nessa área de queijo. Depois, se você puder, eu gostaria de ter o contato dela. Isso. Porque o meu queijo não é Minas artesanal, o meu queijo é só artesanal. Entendeu? Então, porque a diferença básica aí vai aparecer na questão do queijo ser de leite cru e ser permitido fazer leite, queijo artesanal com leite pasteurizado. Né? Eu acho que essa é a... Sim. Mas aí eu procuro ela especificamente. Exatamente. Seria interessante, né, o senhor procurá-la, e ela tem essa especialização nessa área de queijo. Com certeza vai te auxiliar aí fortemente dentro da... Essa área aí do Certifica Minas, tá? Beleza. Te passo depois o contato dela. E a certificação de orgânicos, a gente tem pelo IMA tanto vegetal quanto animal? Sim, tanto vegetal como animal, né? No meu caso aqui, mais especificamente, eu sou engenheiro agrônomo, trabalho mais na área vegetal. Mas nós temos uma veterinária lá, que é a Terezinha, que ela trabalha, atua junto com o Maurício dentro da questão da área orgânica animal. Eles atuam também na questão do CISBOV, né, que é o rastreamento bovino para a União Europeia, então eles atuam mais diretamente. Eu já estou perguntando isso porque eu sei que o pessoal está ouvindo
E a gente tem certificação aqui no grupo, tanto vegetal, como animal, como processamento vegetal. Sim. Processamento animal. Tá? Correto. O IMA atua, né? Em todas essas áreas. O IMA hoje, eu já posso adiantar, até pela conversa de manhã, o Mauro, que acompanha a gente há bastante tempo aí, o IMA hoje é uma certificatura tão creditada e tão acreditada quanto a EcoCert ou o IBB. Sim. Em todas as áreas. Todas as áreas. Né? Para a acreditação, né, ela vem para a questão do produto orgânico. Né? Uhum. As demais áreas, os demais estudos, os certificamentos, não há necessidade, mas para o orgânico, sim. Então, tanto na área do orgânico animal, vegetal, processamento animal e vegetal, nós temos a acreditação do Inmetro e o cadastro junto ao Ministério da Agricultura. Tá? Beleza. Muito bom. Beleza. Isso daí, só para você saber, e atrapalhando a apresentação dele, agora ele vai falar das etapas, mas, cara, isso resolve o problema de 90% dos produtores, que aqui na nossa região tem vários núcleos de produtores orgânicos certificados por OPAC, participativa, e por certificador independente, tanto aqui quanto em Brasópolis, Luminosa, aqui no Córrego do Bom Jesus, tem muita gente, tanto que uma das participativas mais fortes do Brasil é a participativa sobre Minas, entendeu? Que é fiscalizada pela agricultura, né, André? Vocês é que fiscalizam, mas eu vou brigar para que metade desse povo vá tomar carne. Correto. Eu não sei se o Rogério chegou a falar na parte da manhã, né, a questão do IMA. O IMA, como política pública, né, ele não cobra para fazer esse trabalho de certificação, de auditoria, né, aqueles agricultores familiares com a DAP, né, ativa. Cara, vou falar uma coisa, Marcelo. Sim. É uma judiação que os produtores estão perdendo de oportunidade com o IMA. Sim. Eu falo isso porque eu sou certificado há 16 anos. Tá? O nosso grupo é muito forte e a gente está descobrindo o IMA este ano. O IMA, né, ele atua, então, como certificadora de forma gratuita, né, para aqueles agricultores familiares que comprovem, então, com a DAP ativa, né, estão com a DAP ativa. E aquele produtor que não tem a DAP, ele também tem um custo muito menor. Né? Hoje, se não me engano, o valor de certificação está em R$ 394 para produtores sem DAP. Muda de assunto, Eu não vou então, nem falar como eu paguei essa semana. Pois é, então realmente, né, é muito interessante esse projeto e a Emater também, né, atuando, apoiando aí os produtores com toda a parte de assistência técnica. Também é muito importante, muito fundamental aí no processo. Nós temos um trabalho muito bom com a Emater. Então, realmente, é muito válido isso aí. Obrigada, Marcelo. E é importante frisar que, em relação à questão da imparcialidade, né, que deve haver dentro do trabalho do IMA, como certificadora, que o IMA ele não prepara a propriedade rural para certificação. Né? Não é função do IMA. Ele não pode, inclusive, fazer isso, para esse tipo de trabalho, por ser uma certificadora. Né? Quem faz isso aí vai ser um técnico da Emater, né? Pode ser um técnico da Secretaria Municipal de Agricultura, isso aí depende do produtor. Né? Inclusive, pode fazer sozinho, se ele quiser, né? Obrigado a ter técnico nenhum. Né? E o IMA também não pode atuar dentro dessa área como assistência técnica. É muito importante frisar pela questão da imparcialidade que nós temos que ter como organismo de avaliação de conformidade orgânica, correto? Bem, então vamos lá. Como é que seriam, então, as etapas para iniciar o processo para a certificação orgânica dentro do IMA? Então, vamos passando aqui. Ó. Primeiro, é muito importante que o produtor ele conheça o processo de certificação. Né, que ele leia, que ele estude o processo de certificação, o máximo possível, a legislação, né,
O produtor deve conhecer as normas, os critérios de cumprimento e procedimentos que regem todo o processo de certificação. Então, é muito importante ele ter conhecimento do que é certificação. Né? Por que é importante certificar? Né? E isso aí, muitas vezes, parte também de uma boa assistência técnica que o produtor tem em campo. Eu já estive com produtores que, por conta própria, conseguiram ler, estudar e resolver a questão deles aí com as normas de certificação e aprenderam até por conta própria, mas a maioria realmente eles buscam uma assistência, né, para compreender esse processo. Então, é muito importante conhecer o processo de certificação. Então, esse é o primeiro passo nas etapas aí para a produção do escopo orgânico. Segundo passo, adequar as normas da produção orgânica. Então, vai ter que ter o quê? Vai ter que se adequar. Né? Aquele produtor que trabalha com a produção não orgânica, né, ele vai ter que começar, ele vai entender o processo e vai começar, então, a se adequar às normas de produção orgânica. Né? O produtor, de forma autônoma, ou sob orientação de consultores externos, ele deverá, então, se adequar sua propriedade para as normas de produção orgânica. Então, aí também é o segundo passo dentro das etapas para certificação. Ok? Alguém tem alguma dúvida? Podemos seguir? Pode ir embora. Então, vamos lá. É que a maioria do povo que está te escutando, todo mundo é certificado. Tá? Ah, ótimo. Então, a maioria já tem um bom embasamento. Deixa eu te explicar. 90% do pessoal que está te ouvindo já é certificado orgânico, tá? Ou seja, por uma independente ou por uma participativa, tá? Perfeito, ótimo, muito bom. Então, eu estou falando com pessoas que já estão tarimbadas aí, já tem bastante... Não, amanhã. Mas vamos lá. Então, a terceira etapa, né? Realizar a solicitação para a certificação orgânica junto à instituição. Né? Então, depois de realizar as adequações, que nós falamos na etapa 2, estabelecida pelas normas para a certificação, o produtor rural deverá preencher o requerimento de certificação. Esse requerimento é um documento até simples de ser preenchido, que essa documentação, gente, é toda enviada pela GEC, que é a Gerência de Certificação do IMA. Então, o produtor ele entra em contato com a gerência do IMA, de certificação, pleiteando, então, solicitando, né, a documentação a ser preenchida, e a gerência encaminha, então, para os produtores esse requerimento de certificação, que nós chamamos de FGEC 44. Né? E também o plano de manejo orgânico, que nós chamamos de FGEC 52, anexando toda a documentação exigida, então, para esses formulários, correto? Então, esses dois documentos são o início do processo ali, junto à gerência de certificação, requerimento e o plano de manejo orgânico. Esse plano de manejo orgânico, nós vamos estar passando ele aqui para vocês terem uma ideia de como ele funciona. Esse documento aqui é preenchido na propriedade rural, pelo produtor rural, né, juntamente ali com seu técnico, quando for o caso, e é encaminhado, então, para a gerência de certificação do IMA em Belo Horizonte. Outra coisa importante é que no site do IMA tem todo esse processo. Né? Então, o produtor quer conhecer mais aqui como é que funciona, né, a questão da certificação do IMA, certificação orgânica, ou dos demais escopos, do Certifica Minas. Ele pode, então, adentrar no site do IMA, né, que é o www.ima.mg.gov.br, ele vai entrar na área lá de certificação, e aí ele vai estar vendo aí o passo a passo, né, e as cartilhas para iniciar o processo de certificação junto ao IMA, tá ok? Então, no site do IMA tem tudo lá em relação ao que nós estamos falando aqui. Bem, vamos lá. Então, depois que o produtor recebe, né, o modelo lá, o contrato dele e do plano de manejo, ele vai preencher essa documentação. O plano de manejo, nós vamos estar vendo que ele é bem detalhado, ele tem que ter bastante informação, né, as informações bem detalhadas da realidade lá da propriedade rural. Né, é um documento muito importante. Esse documento ele é feito uma análise dele na gerência de certificação do IMA.
E se ele tiver ok, a gerência comunica ao produtor, né, que os documentos estão ok, e vai agendar com o produtor uma visita, né, que vai ser a auditoria. A auditoria ela é feita por auditores do IMA, é agendado com o produtor e com o auditor uma data para que ele então vá até a propriedade e passe lá e faça a auditoria para ver o processo que existe. Importante também alertar também que o checklist utilizado no momento da auditoria, ele está totalmente embasado no plano de manejo orgânico. Né? Então, o checklist está ligado ao plano de manejo orgânico. Né? As informações, né, estão ligadas ali, tanto dentro do plano de manejo orgânico como no checklist de auditoria do IMA. Por isso, é importante que esse plano de manejo seja muito bem feito pelo produtor. Né? Bem, a quarta parte, então, é o contrato de certificação e a proposta de serviço. Né? A gerência de certificação do IMA fará a análise e a avaliação dos documentos, né, conforme eu falei, enviado pelo produtor, o requerimento de certificação e o plano de manejo. Eles são analisados lá pelo Geraldo hoje. Caso haja viabilidade, o interessado receberá, né, o de contrato de certificação. Então, estando ok o requerimento de certificação e o plano de manejo, né, que foi avaliado pela gerência, o produtor, então, receberá o contrato de certificação, que é justamente esse documento que define aí o início dos trabalhos. Né? Estando de acordo, deve assiná-lo e devolvê-lo, então, para a gerência de certificação. Tá, okay? Então, a partir do contrato de certificação que se inicia todo o processo aqui, diretamente pela certificação orgânica. Oficialmente falando, né? O interessado, ele receberá a proposta de serviço, o plano de auditoria, com o detalhamento das informações sobre a auditoria a ser realizada e o DAI, né, que é a taxa de auditoria, se aplicável. Né? Como eu falei, nós temos uma taxa, né, que é de auditoria, que é paga através de uma DAI. Essa taxa hoje está em torno de R$ 394, né, convertendo, tirando o FENG para reais, R$ 394, e aqueles produtores com a DAP, eles são liberados, aí, eles não têm custo para a certificação. Tá? Então, interessado, ele vai, após o contrato de certificação, ele vai receber essa proposta de serviço e o plano de auditoria, tá? Para poder, então, agendar a auditoria na propriedade com o auditor. Ok? Alguma dúvida? Então, vamos lá. Bem, então agora é o momento da auditoria, né, onde os nossos auditores vão até a propriedade fazer a verificação da situação lá. Né? O auditor do IMA, ele irá constatar em loco o cumprimento das normas em certificação pelo produtor. Ele vai simplesmente fazer a verificação, se está tudo conforme ou se não está conforme. É, ele não tem que falar nada, ele não tem que dar nenhum tipo de palpite ali para o produtor, não é o papel do auditor, mas sim fazer essa análise, né, dessas conformidades e não conformidades. Serão realizadas observações visuais, serão realizadas também entrevistas ali com funcionários e outros que o auditor achar necessário, né? E também a checagem de registros referentes a todas as etapas do processo produtivo da propriedade. Então, são questões aí muito importantes, né, que o auditor realiza lá no momento da auditoria. Ele vai olhar as questões, fazer a questão, a observação visual de como está a situação. Ele vai entrevistar, né, o proprietário, vai entrevistar os funcionários, né, se for o caso. E também, algo muito importante, é a questão da checagem de registros. Né? Sempre recomendamos que o produtor tenha esses registros, ou em caderno, ou em forma eletrônica, mas que esses registros sejam todos realizados da forma mais precisa possível para atender, né, os nossos auditores no momento da auditoria. São checados lá no momento da auditoria, né, a área de cultivo, os tratos culturais, o armazenamento, as instalações de higiene e outros. Então, isso aí é checado no momento da auditoria. Então, vamos ver isso aí também, essa informação está falando do plano de manejo, que o produtor encaminha para o IMA no momento de iniciar o processo.
Né? E essa informações também estarão no checklist do auditor para poder ser avaliado. Caso o IMA julgue necessário, ele fará a coleta de produto para análise laboratorial, conforme procedimento para coleta de amostras e formulário no termo de coleta da amostra. Então, caso seja necessário, né, o auditor entender que é necessário fazer uma coleta de produto, ele fará. Ele pode pedir essa coleta. Ok? Isso aí depende do momento lá e do auditor, se houver necessidade. Ok? Alguma dúvida? Outra coisa importante citar também, gente, que o auditor, ele não tem o poder, né, de garantir a certificação através do checklist. Né? O auditor, ele simplesmente recomenda a certificação. Correto? O auditor recomenda, mas quem vai realmente analisar ali o checklist, a documentação, será a gerência de certificação no IMA. Aí sim, é pela gerência de certificação que nós conseguimos, então, que o produtor consegue a certificação do seu produto, né, dos produtos da sua propriedade. Então, é muito importante frisar isso. Tá? O auditor, ele apenas recomenda a certificação ou não. Tá? Etapa 6. Critérios para aprovação e tratamento de não conformidade. Então, o checklist de orgânicos, ele tem que estar 100% dentro das conformidades. Tá? A propriedade deve cumprir 100% dos itens das normas de certificação. Se houver não conformidades, as metas devem ser corrigidas. E aí, o produtor, ele vai ter um prazo para corrigir as não conformidades encontradas no momento da auditoria. Tá? Hoje, esse prazo ele é de 90 dias. Então, a gerência de certificação recebe lá o documento do auditor, né, vai olhar lá quais são as não conformidades encontradas lá no momento da auditoria, e aí o produtor vai ter 90 dias para fazer essas correções e reencaminhá-las, então, para a gerência em Belo Horizonte. Correto? E o tratamento de não conformidades, né? O estabelecimento deverá implementar ações corretivas para tratar a não conformidade, a qual deverá ser avaliada e aprovada pela gerência de certificação do IMA. Correto? Alguém tem alguma dúvida? Então, no momento da auditoria tem que haver 100% de conformidade. Não havendo, né, o produtor vai ter o período de 90 dias para tratar, então, essas não conformidades encontradas. Vamos lá. Bem, sétima etapa. Após a auditoria, o produtor consegue, então, garante a sua certificação. Né? Aí vem a questão da concessão do certificado e do selo. Estando em conformidade ou sendo aprovados os procedimentos corretivos, né? A gerência de certificação do IMA emite, então, o certificado de conformidade. Aí vai vir um certificado de conformidade, né? E autoriza a impressão dos selos. Então, só a partir, então, desse certificado de conformidade, né? É que a gerência de certificação do IMA autoriza ao produtor ele realizar a impressão dos selos. Aí vem aí o selo, né, que nós vimos anteriormente, o selo que nós chamamos de ISOR, né, que é o orgânico do Brasil, e o selo do Certificado de Minas Orgânico do IMA. Estando em conformidade do selo aprovado, os procedimentos corretivos da gerência de certificação IMA. Está repetindo aqui? Aqui. Ok. Certificado de conformidade. Está aí o certificado, é o modelo, né, do certificado. E aí fala, né, com base em auditoria, o IMA, por meio desse, certifica que os produtos abaixo listados atendem aos requisitos para produção orgânica. Né? Então, ela vai listar ali todos os produtos que atendem, né, os requisitos para produção orgânica. E o número, então, do certificado ali para o produtor. Importante notar aqui que nós temos embaixo a logomarca do IMA, a logomarca do Imetro,
e do selo também do CISOR, do Ministério da Agricultura. Tá? Esse certificado ele é assinado pelo diretor-geral do IMA, encaminhado ao produtor rural, e através dele ele já pode, então, começar a produzir os selos para anexar os seus produtos. Oitava etapa. Vamos lá. Aí, após a certificação, aquela propriedade ali, né? Conseguiu passar ali dentro da certificação e tal, já está trabalhando com os produtos orgânicos, com o selo. Aí vem uma questão importante também, que é a manutenção da certificação. Porque muitas vezes o produtor, ele, no início, ele começa bem, né? Ele vai ali com toda a força possível para poder conseguir a certificação. E às vezes ele vai deixando, vai esfriando um pouquinho. E ele tem que ter uma atenção muito grande na manutenção da certificação. Né? Ele não pode, assim, como se diz, relaxar. Né? Eu vou abrir um pouco a guarda. Não, ele tem que estar sempre atento, né, para manter a propriedade dele dentro das normas, padrões orgânicos, porque é realizado as auditorias anuais. Né? Então, se o auditor voltar e encontrar não conformidades, pode gerar algum problema ali para o produtor em relação à anexação dos selos. Né? Ele pode ser suspenso, inclusive, né, por algum motivo ali na auditoria. Então, é muito importante, né, manter, ter essa manutenção para a certificação. Então, a manutenção da certificação fica condicionada ao contínuo cumprimento das normas de certificação e auditorias semestrais ou anuais, repetindo o processo a partir da emissão da proposta de serviço. Então, é muito importante manter, né, ter essa manutenção da certificação pelo produtor. A auditoria, a inspeção, vamos chamar assim, auditoria, não gosto de chamar de auditoria. A inspeção, ela é obrigatoriamente duas vezes ao ano para quem produz FLV, né? Principalmente quem produz legumes e verduras, e obrigatoriamente o mínimo de uma vez por ano para o certificado animal. Confere? Sim. É a mesma norma da instrução normativa do MAPA. Ela segue a instrução normativa do MAPA. Né? Então tá, beleza. Nós seguimos a instrução normativa do MAPA. No momento nós estamos com a IN46, né? Isso. E a partir de março, a portaria 52. Né? A 52, positivo. Exatamente. Tá? Então, nós temos que seguir as normativas. Nós não podemos atropelar. Né? Isso aí. Tá? E aí, a certificação realizada pelo IMA, né? É importante como política pública, inclusive. Né? Então, nós queremos incluir, nosso objetivo aí é incluir esses agricultores familiares com suas DAPs dentro do processo, de forma então gratuita, né? E obviamente também produtores que não tenham DAP, mas que venham a participar, que venham a estar junto com o IMA aí nesse trabalho então, de certificação. Cabe a nós, né? Como estão vendo agora, passar a ver esse diferencial dentro do trabalho de certificação de produtos orgânicos. Então, esse é o nosso objetivo. Eu vou fazer uma pergunta para você, que eu sei que é de geral, de todo mundo aí. Sim. Nós que hoje somos certificados por uma certificadora independente, Ecocert, ou mesmo o pessoal que está ali no grupo da OPAC, da certificação participativa, a nossa portabilidade ela é melhor que ela seja feita durante a vigência do nosso certificado orgânico, antes dele terminar, para que a gente possa não interromper o meu uso de selo. Você concorda comigo? Eu concordo. Eu concordo, sim. Ah, então, eu acho que o momento ideal, o Mauro deve estar ali na escuta, e ele não é do grupo nosso, aqui dos orgânicos, mas eu vi o seu Manuel também, escutando ali, vi a fotinho do seu Manuel. O pessoal, o Diego, o pessoal que é, viu, o Ismael, é muito importante essa conversa que a gente está tendo aqui, embora eles não estejam participando, e eu sei que você está gravando, para que eles tenham ciência de que o IMA está aí. É muito melhor do que certificar numa participativa. E enquanto o certificado estiver válido, é mais fácil fazer isso, tanto de plano de manejo,
quanto de pedido de certificação para o IMA, porque você vai anexar o seu certificado orgânico válido, vamos dizer assim, válido, não que isso te garanta uma portabilidade, tá? É, mas que pelo menos o IMA já tenha ciência de que você foi certificado durante 1, 2, 3 ou 10. Tá, a Rosângela deve estar aí também, eu não sei se essa seria uma das perguntas dela, porque eu acho que o mais básico você já respondeu tudo, viu, Marcelo? Que é a questão do custo da certificação, para quem tem DAP, DAP ativo. Para quem não tem DAP, o custo estimado, porque não vamos falar em custo exato, porque a minha certificação vai ser um preço, a de outro vai ser outro. Sim. Entendeu? Vai depender muito daquilo que eu vou certificar. Eu tenho 11 receitas de queijo para certificar. De queijo nada, mentira. Eu tenho 8, eu tenho 8 de queijo, 7 de queijo, uma de doce de leite, uma de manteiga e 3 farinhas. A gente acabou de certificar a farinha de milho orgânica, tá? Certo. E aquela farinha tradicional, em forno que gira, feita em casa de farinha, a gente já tinha mandioca certificada, flocada e crua e torrada. Agora a gente certificou a de milho. O Mauro também, eu sei que tem bastante coisa, cara. Então, é gente que... O Diego tem banana, tem mandioca aqui. Então, Ismael, eu acho que é fundamental passar isso para todo mundo, tá? Fundamental, porque a palestra do Marcelo foi bem objetiva. O processo de certificação do IMA é tão exigente quanto ou mais do que uma certificadora independente. Eu já fui certificado IBD, sou certificado EcoCert, já conversei com o pessoal da AO, antiga AO, tá? E a certificação do IMA segue o padrão internacional de certificação. Rô, se você estiver aí ouvindo, fala aí, Rô, tá? Porque você tem mais experiência do que qualquer um de nós aqui no que diz respeito. O Maurão também já ligou o microfone. Manda bala aí, pergunta, moçada. Explora o Marcelo aí. Tá muito boa, viu, Marcelo, a sua explicação, e realmente é isso que a gente espera, porque a gente tem visto participativas, né, que tem um pouquinho mais eles não vão exatamente na lei, né, então, e a gente acabou de certificar no grupo dos orgânicos da Mantiqueira, né, que eu faço parte, porque eu faço a consultoria deles, e a gente viu um produtor que usando um produto que não era permitido pela lei, e ele estava nessa participativa, então a gente tinha até o receio, né, será que o IMA vai ser tão... E porque precisa desse rigor, né, até para acreditar o produtor, né? Para ele, não, o produto dele realmente é orgânico, né? Então, nossa, muito boa a sua... Realmente, né, dona Rosângela, a nossa certificação, ela é rígida no sentido que nós temos que atender essas normas do Ministério da Agricultura e do Inmetro, né? Nós somos acreditados pelo Inmetro. Nós recebemos auditoria, inclusive, do Inmetro, recebemos auditoria do Ministério da Agricultura. Em alguns momentos também, a auditoria do IMA ela é realizada em conjunto com o Ministério da Agricultura em campo, ou em conjunto com o Inmetro. Tá? Então, realmente, a nossa auditoria ela é bem assim, rigorosa no sentido de acatar o que a legislação fala. Ela é correta. Né? Ela é correta. Isso é um fato, né? Então, por exemplo, quando você manda lá o plano de manejo, e aí tem lá os produtos que são utilizados para controle de pragas. Esses produtos, eles têm que ser liberados ali pelo Ministério da Agricultura para serem utilizados, né? Porque se tiver algum produto ali que não possa ser utilizado na produção orgânica, é feita essa análise lá e esse produto, o analista ali do IMA vai falar que não pode ser utilizado. Entendeu? E no momento da auditoria vai ser olhado, né? Quais produtos são utilizados, né? São biofertilizantes, quais biofertilizantes, como eles são feitos, tudo isso é muito tratado pelo IMA. Cara, você está falando com uma das auditoras mais chatas que eu tive na minha vida. A rastreabilidade que ela fazia era brincadeira, Marcelo. Então, isso é importante. Isso é importante, tá? Eu queria fazer algumas questões.
colocar algumas questões, até em termos bem práticos, para que a gente tenha um entendimento do que é a certificação do IMA. É, eu tive, bastante tempo atrás, não sei exatamente o ano, mas há muito tempo, eu inicialmente era certificado pelo IBD, foi também durante alguns anos. E acabei não renovando, porque eu tive, não por problemas de exigência do IBD, exigências de caráter financeiro, né? O IBD quis renovar o meu contrato com um aumento que eu não concordei, e além disso, levantou hipótese, nem sei se levar isso para frente, na época eu tinha certificação Demeter também, eles pretendiam cobrar royalty pelo uso da marca Demeter. Eu achei isso um absurdo. Aliás, do ponto de vista de orgânico, né, não faria sentido nenhum, mas em função disso eu resolvi sair do IBD. E na época eu fiz contato com o IMA, um contato inicial, para obter algumas informações para ver das alternativas que eu tinha para dar continuidade, porque eu sempre não ia descontinuar minha produção orgânica, né? E aí, bem objetivamente, tá? Eu tive alguns problemas, eu até anotei aqui, que foi o seguinte. Por exemplo, naquela época eu trabalhava, fazia irrigação exclusivamente com mina dentro da propriedade, mina própria da propriedade, né? E naquela altura foi colocada a uma necessidade, quer dizer, eu pensei como é que hoje o IMA lida essa questão no sentido de autorização de uso de fonte hídrica, entendeu? É uma dúvida que eu tenho. Tá? Porque, assim, o IBD não fazia questionamento com relação a isso, mas eu senti que, na época, haveria por parte do IMA em termos de outorga, entendeu? Como eu tô levantando essas questões até porque, assim, eu concordo plenamente com o Frederico que seria excelente um trabalho feito junto aos pequenos produtores, entendeu? Principalmente essa condição de não, porque hoje o custo da certificação é um forte pequeno produtor, entendeu? Seria uma forma da gente efetivamente disseminar na nossa região e criar a gama dos produtores orgânicos, certo? Olhando para os novos produtores, tá certo? E a gente sabe que o pequeno produtor, né, se abastece de água dessa forma como eu me abastecia na época. Depois eu até tive que mudar essa condição. Então, é uma dúvida bem objetiva, entendeu? Quer dizer, como é que se trata essa questão? Não sei se esse assunto pode ser respondido agora, mas é assim, é uma dúvida que eu tenho, tá? Não. Eu entendo, de novo, que isso pode estar, assim, é ao pé da letra da legislação, mas para mim, claramente, isso não fazia sentido, entendeu? Mas, na época, foi isso que me foi colocado. Não foi só isso, tinha polpas, eu fazia polpa de fruta. E também o técnico, na época, me disse que eu precisaria ter o registro disso dentro do Ministério da Agricultura e não simplesmente da Vigilância Sanitária. Eu queria entender se essas condições continuam, são assim, ou não é bem assim o que acontece hoje. Estou falando isso porque é para uma questão prática, para as pessoas que estão aqui também assistindo, né, pensarem, né, em como é que podem se adequar às exigências do IMA, tá certo? Bem, eu não sou, assim, como eu falei no início, né, um especialista na área, vamos colocar, de laticínio, leite, por exemplo, né, da área animal, pessoal. Mas a polpa de fruta, realmente, tem que haver um registro do Ministério da Agricultura. Tá? Isso aí já é uma dúvida até antiga de algumas pessoas que querem produzir a polpa de fruta, mas tem que ter o registro, né, tem que ter a inspeção lá do Ministério da Agricultura para a polpa de fruta. Isso aí é cabível ainda hoje, tá? Realmente, tem que haver. Estavam sinalizando há pouco tempo atrás que passariam essa atividade para o IMA, não sei se o Rogério tem ciência disso, mas eles estavam querendo passar para o IMA fazer a questão da inspeção, né, e registro e liberação de documentação para a polpa de fruta, mas por enquanto realmente é o Ministério da Agricultura. A outra questão que o senhor falou foi o quê? Foi a polpa de fruta e o picolé com leite? Isso, um dos itens que eu tinha na linha levava leite na composição, né? Na e composição. Tinha colocado a exigência de que isso teria que passar pelo Ministério da Agricultura. Certo. Bem, eu fui secretário de Agricultura em Valadares
por algum tempo e eu tive essa mesma questão. É, quando tem algum produto de origem animal, naquele produto ali, ele realmente tem que ter um registro no Ministério da Agricultura. Quando é de origem vegetal, aí já basta ali o pessoal da vigilância sanitária, ou municipal ou estadual. Né? Mas quando tem algum produto de origem animal, na formulação, realmente, aí já passa para o Ministério da Agricultura ou para o IMA, depende do que for o negócio. O leite como insumo ou o leite como produção? É aí que está o X da questão, Marcelo. É isso que eu queria entender, porque a gente está imaginando que é uma produção, que é uma atividade fim, né, a produção de polpa, de fruta e a atividade de produção de leite. Eu ia perguntar exatamente isso, Mauro, desculpa cortar. Que eu queria entender e analisar, porque se for aquela produção só para compor como ingrediente, sabe assim, a atividade final não é a produção de polpa e nem a produção leiteira, nem a atividade principal. Será que ainda assim cabe a necessidade do registro? Eu fiquei em dúvida também. Veja bem. É só o ingrediente, né? É tipo assim, aquela atividade que está. Não é a atividade principal? Como é que funciona? Ele não vai, aí eu quero entender. Ele não vai produzir a polpa de fruta dele lá, não é uma produção comercial, é só para servir como matéria-prima para o picolé? Eu fiquei com essa dúvida também. Se você se levar isso ao limite, uma padaria, um produtor de pães, que vai então tem que ir para o Ministério da Agricultura. E, sinceramente, gente, isso não existe. Né? Essa não é a prática adotada em nenhum lugar. Os produtores de pão orgânicos que eu conheço, todos eles passam sobre a verificação e a fiscalização da vigilância sanitária. O que é de origem vegetal, nesse caso, é a vigilância sanitária. Certo? O que vai de origem animal, aí já entra a questão da agricultura. O leite como insumo, ele já foi passado pelo CIS. Então, se o leite é insumo para o picolé, não cabe, de novo, uma outra fiscalização de CIS ou uma outra fiscalização de SIM ou de SI. Como insumo. Como insumo para o picolé, realmente, eu não tenho certeza. Porque aí já é um processamento do leite com a polpa. Realmente eu não tenho ciência, né? O que eu tenho certeza é que origem vegetal é vigilância, origem animal, agricultura, do federal e estadual. Então, se pegou ali o produto vegetal e o animal, misturou, criou picolé, produziu, beneficiou ali, né? Realmente, eu não me recordo, não sei. Eu tenho uma questão vegetal. Até porque vocês tocaram nesse assunto, hoje a gente passou de novo pela vigilância sanitária, né? E eu estou há 2 anos tentando a aprovação da minha rotulagem de mandioca descascada embalada a vácuo. A minha rotulagem, foi feita por engenheiro de alimentos, eu tenho vigilância sanitária municipal, aí quando chega na mandioca descascada embalada a vácuo, a vigilância sanitária municipal, que não é capacitada, ela me manda para Pouso Alegre. Pouso Alegre me manda uma norma com um número errado. Eu estou há 2 anos tentando resolver, eu sei que a minha rotulagem está certa, porque a gente foi ler, a gente não consegue que aprovem a rotulagem, porque diz que a mandioca é diferente. Só que ninguém me explica o quê. E a Vigilância Sanitária Municipal dá o aval para vender a bacia cheia de água na quitanda com a mandioca descascada, que sabe-se lá onde foi descascada, né? E eu não consigo, a minha cozinha tem vigilância sanitária, meu processamento tem vigilância sanitária, meu rótulo, e eu não consigo que a vigilância de Pouso Alegre me diga alguma coisa certa. Eu estou há 2 anos nisso. A senhora já tentou a vigilância sanitária estadual? Via estadual? Aí eu me remeto a Belo Horizonte. Belo Horizonte. Mas eu pelo menos devia saber onde está o erro. Porque pelo que eu saiba, tanto a vigilância municipal e estadual como a municipal, ela pode dar o registro. Né? Geralmente é a municipal, porque ela está mais próxima ali do produtor ali.
né? Mas quando há algum problema, assim, alguma dificuldade, eu acho que a senhora poderia procurar a Vigilância Sanitária Estadual. Porque em Pouso Alegre a gente já foi. Já fomos mais de uma vez. E, na verdade, a última vez ele me passou umas instruções normativas, a gente foi atrás e os meninos estavam errados. Ele reconheceu depois. Quer dizer, fica no vai e vem, né? E não resolve. Isso é terrível. Os pequenos produtores, gente, quando vai fazer essas coisas, é muito difícil. No animal, olha, por exemplo, eu embalo morango, amora, mirtilo, framboesa, isso eu não tenho problema nenhum. A mandioca tem problema. É muito estranho. Mas, Frederico, eu tenho também o checklist, o plano de manejo orgânico, ele é um documento bem vasto. Eu para poder passar para vocês aqui, ficaria uns 30 minutos aqui para poder passá-lo. Vocês querem que eu passe também o plano de manejo? Manda, o Ismael, você pega o plano de manejo orgânico para a gente e manda para a gente, é mais fácil. Não, eu pego sim, eu até coloquei aqui no chat aqui, eu vou pegar o telefone de todo mundo aqui, tá. E vou montar um grupo, daí eu já vou colocar os slides. Se você puder pegar, fica mais fácil, senão a gente está mais... Eu acho que essa era a ideia, Rogério e Marcelo, próprio André, era da gente se conhecer, apanhar um pouquinho, bater um pouquinho, entendeu? Até a gente bater uma bola e achar o meio termo que a gente possa entender o que a gente vai tocar aí junto com a prefeitura e esse é um compromisso meu aí com o Mael e com o pessoal de tentar para a gente melhorar aí na certificação e ver como sanando essas diferencinhas aí que o Mauro colocou, essa história. Eu acho que o município pode ajudar bastante na questão da outorga e regularização disso, Ismael, pelo menos do pessoal aqui de Paraíso. E lá em Gonçalves a gente vai tentar pegar os produtores de lá e correndo aí junto ao regional aí de Pouso Alegre para conseguir com eles uma coisa maior. Então, Marcelo, se você puder, o Ismael pega o plano de manejo e a gente vai desenvolver isso conversando com o pessoal, hein, tá bom? Perfeito. Qualquer coisa também, Ismael, a gente pode marcar uma videoconferência, né, para tirar dúvidas em relação ao plano de manejo, né, que você vai direcioná-lo com os produtores, não é isso? É isso aí. Sim, beleza, pode ser. A gente marca. A gente fica mais específico nele, né, no documento. É, até como eu comentei na apresentação do período da manhã, né, eu vou disponibilizar a conversa aqui para quem não veio, porque tem muita gente que não teve como participar. Então, com certeza, vão surgir outras dúvidas, tal, daí eu vou encaminhando para você, a gente vai mantendo esse contato. Pode ser, Marcelo? Pode ser, claro. Tá bom. À disposição. Só mais um pontinho sobre a questão do custo, só para esclarecer a questão do custo. É, entendi, aqueles que têm DAP não têm custo, os que não têm um valor... que eu imagino que é anual, não é isso? Na certificação regular, a gente também tem que assumir custos de deslocamento, de estadia, alimentação de quem faz a inspeção. Isso não acontece no IMA, é isso? Não acontece no IMA. Isso aí não acontece no IMA, tá? Esses custos não existem para o serviço do IMA. É, ok, beleza. Eu queria pedir também, o Ismael, só para essas questões que a gente ficou em dúvida, é só justificar também, a gente só tem um cliente no escopo animal até hoje, né, Marcelo, que é de queijo, aí é tudo devidamente inspecionado, a gente não tem a experiência de lidar com essa situação, mas aí é aquele negócio, vergonha nenhuma de correr atrás da resposta depois, né? Aí se o Mauro puder fazer a gentileza, Mauro, de formalizar para a gente, não precisa nem se identificar se não quiser, só para a gente estudar a situação com calma, aí vou colocar o e-mail aqui no chat, a gente tentar entender melhor e te dar um retorno mais específico, sabe? Eu acho que seria interessante essas questões serem passadas também para os outros produtores, inclusive os que não estão aqui, juntar, talvez, uma relação de questões, talvez pudessem concentrar isso no Frederico, e faz uma lista das dúvidas, entendeu? Que isso. Surgem, para que a gente esclareça isso devagar. A minha ideia hoje não era esclarecer isso com vocês, tá? Era só levantar alguns pontos da minha experiência. É levantar a bola para vocês ficarem. Isso. Marcelo. Realmente, o picolé, eu não estou me lembrando, assim,
Não, mas ô, Marcelo, ninguém é obrigado a conhecer a norma inteira. E Rogério, você tem um certificado de queijo, você vai ter mais um logo, logo, hein? Ou dois. Tá? Posso te perguntar uma coisa, Marcelo? Pois não. Esse documento, desse plano de manejo que você falou, é aquele que está no site do IMA? Sim, ele está no site do IMA. O IMA, inclusive, ele teve uma alteração no plano de manejo, alguns detalhes. Eu não sei se já chegou a trocar lá no site. Você sabe, Rogério? Você já atualizou o plano de manejo no site? Tem uma pequena atualização no plano de manejo? Destravei bem na hora que você perguntou, Marcelo. Já vou, mano. Espera que o papai vai pegar. Nós estamos com um problema de atualização no nosso site. Aí eu gostaria de poder mandar para o Ismael, né, Marcelo? Mandar essa documentação nossa toda atualizada, é melhor. Porque melhor. A gente está com um probleminha lá mesmo. A Andrea até me falou que o nosso formulário, por exemplo, de auditoria não estava lá. E eu já comuniquei a comunicação. Então, eu prefiro mandar para vocês a versão atualizada. Nossa. Exatamente. Pode ser, Ismael, né? Melhor. Nós temos todas essas informações no site do IMA, porém, sempre se atualiza documentos, né? Sempre há atualizações. E, infelizmente, demora um pouco o Estado atualizar ali as informações. Então, eu ciente disso, é melhor realmente encaminhar ali o documento já atualizado para o Ismael, e aí ele compartilha, né, com vocês. Pode ser? Perfeito. Bora. Mais alguma dúvida, gente? Não, obrigado, Marcelo. Obrigado, obrigado, Marcelo. Obrigado, Rogério. Obrigado, André. Obrigado a vocês, sim. Obrigado, pessoal. Muito obrigado a todos aí. Agradecer ao Federico, a Andréia, Serapo, presente. Nosso amigo aí, gerente Rogério. Rosângela, Adalto, presente também. Para te visitar. Obrigado a todos. Obrigado a todos também. Beleza, muito obrigado. Aí, como eu falei, eu vou fazer um grupo lá do WhatsApp, daí a gente vai mantendo contato no geral aí, eu vou mandando a documentação para o pessoal passar, e é isso. Por enquanto, muito obrigado mesmo, viu? Um abraço para vocês. Obrigadão, Marcelo. Agora que agradecemos. Muito obrigado. Obrigadão, gente. Bom final de semana a todos. Até mais. Obrigado, Marcelo. Valeu, Adalto. Falou, André. Marcelo. Meu celular. Deve ter um outro conectado aí do seu lado. Não, aqui não tem mais ninguém. Então abaixa só um pouquinho o seu volume. Ô, Maristela, eu acho que tem algum outro áudio aberto seu aí, tá dando... Não tem mais nada conectado no seu aí? Você não está em duas reuniões? Você fechou a outra? Não, agora eu acho que agora parou, agora parou. É quando ela abre o microfone dela que está dando... Será que você não está conectada nas duas reuniões, ô Marcelo? Você fechou a outra? Agora está desligado. Liga o seu mic aí. Acho que ela não está conseguindo. Deu? Ok, agora? Deu. Para mim aqui deu para... Eu acho que o da Mari ali... Mari, clica em você mesma e lá embaixo você liga seu microfone de novo. Aí. Não. Aí. Tá ligado. Agora foi. Melhorou. A questão é, a partir do momento que você segue a Lei Brasileira de Orgânicos, não dá para você sair muito fora do checklist, né? das exigências, as rotinas, elas têm que ser as mesmas. Então, realmente, quando você pega o selo orgânico, aí você vai seguir a lei orgânica e vai ter o selo que vai ter direito de usar o Orgânico Brasil. Então, você vai ficar no mesmo patamar, né? Porque eu recebo muita busca de produtores que procuram a comercialização com a gente
mas que tem outros selos, né? O não, sem, veneno, sem agrotóxicos ou free trade. E nesse caso, a gente não tem condições de comercializar, porque a nossa empresa ela é certificada à comercialização também. E também porque a gente acha bastante complexo esclarecer ao consumidor essas diferenças, né? Então, a gente fez uma opção que a gente tem, é de trabalhar com produtos orgânicos. É, ao contrário do que a gente vê em muitas lojas que se vendem como orgânicas, comercializadoras, e que trabalham com produtos sem orgânico, né, sem agrotóxicos, em conversão, ou sei lá mais o quê. E que a gente até estava tendo uma conversa agora há pouco. Eu falo que há 30 anos atrás a gente dizia que era 2% da população que tinha consciência, realmente conhecimento do que era um produto orgânico. Hoje em dia, eu acho que a gente tem 4% dos consumidores, no máximo. Essa compreensão do que ele está consumindo é um problema em vários setores. Mas na questão da alimentação, está virando uma coisa muito séria, porque são muitos selos que aparecem e as pessoas não têm a informação correta do que significa, né? E nós só trabalhamos com orgânico. E até o momento, é um questionamento que a gente faz. Porque do mesmo jeito que na nossa feira, a gente colocou uma parte da feira sinalizada com produtos regionais, porque a gente acredita que a gente tem que apoiar o desenvolvimento regional e a nossa grande bandeira é o pequeno produtor, a gente comercializa para fora somente produtos orgânicos certificados. E aí foi, e a gente sonha em poder outro dia aumentar esse leque, claro. Mas a gente também quer que seja muito claro aos nossos consumidores o que a gente está vendendo. Sim, inclusive, né, dentro da questão legal, no momento lá do supermercado, nas gôndolas, né, tem que abrir espaço só para produtos orgânicos, separado dos convencionais. Né, nos supermercados, supermercado, né, se você for pegar hoje, na parte de orgânicos, hortifruti, é separado. Separado. Né? Na parte de processados, hoje em dia, é bem misturado. Então, a pessoa compra hoje um produto que está lá escrito certificado de origem, ele está junto com o produto orgânico, mesmo na gôndola de hortifruti. Então, esse é um problema. Isso é um grande problema. É. Porque a gente não faz isso só para o diletantismo, né? A gente tem, além das questões de princípio, né, do que a gente acredita, tem também uma questão de saúde. Sim. Eu, por exemplo, passo às vezes horas respondendo perguntas de clientes, de consumidores. Desde que, por exemplo, se a gente usa leite para borrifar muda de brócolis, até se pode ter algum glúten no nosso feijão, ou se pode ter algum resquício de farelo de soja no meu grande bico. E aí eu tenho que explicar para cada cliente que o nosso produtor de grão de bico, ele só produz grão de bico e que esse grão de bico é selecionado dentro da propriedade e não vai para uma máquina que vai trabalhar com vários outros produtos. Então, olha a seriedade, que é uma seriedade que o país devia ter com o alimento, né? E que a gente tem. Então, se o cliente perguntar para a gente, olha, posso o seu brócolis, ele pode ter sido borrifado com leite na muda, porque o meu filho é alérgico a leite. Eu posso explicar 3 horas para a pessoa que a molécula de leite não vai virar uma molécula vegetal. Ela não vai acreditar. E aí eu vou falar para ela, eu posso sim, dos meus 5 produtores de brócolis, se algum teve um problema na muda, ele pode ter usado leite para borrifar. Então, essa clareza do que você faz e do que você está oferecendo é que eu acho que é muito importante. Lógico que a gente... Por que que a gente, por exemplo, nós somos, acho que, a única associação e a única empresa do Brasil que tem um agrônomo para acompanhar os produtores. Porque, por exemplo, nós não temos Emater, nós nunca tivemos. A Emater aqui não sabe o que significa orgânico. Tá? Eu estou há 20 anos em Gonçalves... Nunca, a gente não tem casa de agricultura, nós não temos assistência da CAT, nós não temos assistência de ninguém. Aqui, pelo menos, essa é a nossa realidade. Então, a responsabilidade, embora a nossa certificação seja por auditoria,
e a gente tem um inspetor vindo duas vezes por ano, a gente tem uma responsabilidade pelo que vai sair desses 29 produtores, das 26 produtores e 29 áreas que estão sob o nosso guarda-chuva. E como a gente sabe que o produtor não tem acesso a essa informação, a gente sempre tenta ter um agrônomo para dar essa orientação. Se a gente tivesse isso do governo, da Imater, da Buima, ótimo. A gente nunca conseguiu, gostaríamos de ter, né? Então, até mesmo dias de campo, uso de novas tecnologias, melhorar mais, isso tudo é muito importante para todos nós, né? Sim, inclusive essa questão da Emater, né, em diversas regiões, eles atuam dentro da certificação. Não sei se foi assim, feito algum contato com a Emater aí do município, não sei, ou uma solicitação para a Emater, quem sabe até em Belo Horizonte, relacionando aí técnicos para essa área de certificação, né, para atender essa área. Então, na verdade, a gente nunca fez uma solicitação. Mas assim, principalmente porque quando a gente surgiu, não tinha nem, assim, no início, alguns produtores foram incentivados por uma pessoa da Emater que gostava da agricultura orgânica. Mas quando o grupo começou, a gente estava sem Emater. E a cidade ficou bastante tempo sem Emater. Aí, com o fortalecimento da agricultura, você espera que venha um técnico, mas é que a Emater, ela tem uma vinculação com a prefeitura, né? Sim, convém. Então, a prefeitura, ela quer ajudar o cara só tirar guia para tirar banana, prata, fica difícil ele trazer um técnico, um agrônomo que tem interesse em trabalhar com agricultura orgânica, né? E até mesmo com a conversão agroecológica, porque a gente tem problemas seríssimos. Quando eu vou falar sobre isso com o município, eu sempre falo, a questão não é ser orgânico, a questão é a gente começar a voltar a ter água potável para beber. Porque a gente tem regiões de Gonçalves hoje que dependem de Copasa por causa do excesso de uso de Roundup e principalmente também porque a erosão, né, ela não é bem tratada. Isso é fundamental, você não precisa ser orgânico, você tem que ser eficiente e saudável, né? Isso é a primeira coisa. E infelizmente a gente não tem esse trabalho ainda no nosso município, gostaríamos muito de ter. Tivemos um funcionário da Emater aqui, o Venâncio, mas ele não chegou a ficar nem um ano, que era uma pessoa bastante interessada, acompanha o trabalho dele em outros municípios de Minas Gerais, com a agricultura orgânica, conversão agroecológica, admira o trabalho dele, mas infelizmente aqui ele não teve espaço para que ele desenvolvesse esse trabalho, né? Então ele foi para outros municípios onde ele faz um trabalho muito bom. Entendi. Realmente depende muito, né? Eu acho que é interessante fazer uma solicitação, né, junto ali ao município, porque existe o convênio, né, com a Emater. Hoje é conveniado, né? O município tem a Emater, né? Sim. Sim? Sim. Acho que seria interessante fazer esse contato, ou mesmo até diretamente lá em Belo Horizonte, quem sabe. Nós temos a Andréia aí, né, Andréia da CEAP. O que você acha, Andréia, disso aí? Acho que pode fazer esse contato também com a sede. Acho que, né, um ofício... Requerendo, né, Rogério? Rogério está aí também. Rogério chegou também, nosso gerente. Boa tarde, Rogério. O município que está em área de APA, né? O município que está em área de APA. O município que é uma mantiqueira formador de água. Inclusive, você tem que ter uma visão diferenciada, né? Sim. Então, até mesmo a questão mesmo de plantio, em curva de rio, coisa básica. Para a gente não ter assolamento, isso daí era... Eu acredito que vocês podem formalizar, né, uma solicitação para a sede, né, descrevendo essa situação, né, e solicitando ali um técnico para atender, né, dentro dessa área. E também conversar, logicamente, com o prefeito, que seria o secretário de Agricultura Municipal, né? Aí, a gente não tem também. Não, como não? Se você, Andréia, e o próprio Marcelo permitirem, eu vou combinar com o Ismael e a gente vai fazer a Prefeitura de Paraíso. Não sei se eu posso falar em seu nome, mas se você concordar, para a gente conduzir esse processo aí junto ao pessoal do IMA e até o menino que participou com a gente de manhã, o Rogério. O Rogério está aqui, ele entrou na reunião. O Rogério, não, o Rogério, eu vi ele aqui. Aquele de Pouso Alegre, como é que é o nome dele? Adalto?
O Adalto. O Adalto acho que está aí também. Eu estou aqui, O Adalto está aí, Eu estou aqui. Aí, o Maristela, o Adalto, a gente conversa com ele lá, vamos fazer uma visita para o Adalto lá em Pouso Alegre, porque a gente tem lugares onde a prefeitura apoia mais, onde apoia menos. Então, como em nome do Ismael, eu tenho certeza que a gente vai ter esse apoio aqui no Paraíso, mas, Adalto, nós vamos te visitar lá em Pouso Alegre, eu vou levar a Maristela comigo para a gente... Pedimos, o Mari, o Adalto é o regional aqui nosso. Legal. Ele pode nos ajudar muito lá em Pouso Alegre nessa extensão aí de apoio rural. Se eu falei besteira. Tudo, fala pra ele que eu tô numa live. Não, legal. Tá joia. Agora, eu acho que uma coisa, assim, independente da. Tem uma questão que eu acho que é legal colocar, que independente da certificação, ser uma certificação participativa, né, via IMA, é a questão do coletivo, né? Assim, quando você forma alguma estrutura de grupo, você consegue produzir um resultado melhor. No nosso caso, mesmo sendo uma certificação por auditoria, o custo para um produtor de produção vegetal anual, ele está saindo na faixa de R$ 1.500 ano. Tá? Que não é, eu não considero, lógico, eu sei que tem produtores que não, mas assim, ele tem R$ 1.500 ano, produção vegetal, e ele não temos a exigência da exclusividade de comercialização conosco. Então, embora a gente dê assistência técnica, a gente seja facilitador da certificação, organizamos tudo, acompanhamos, papapá, e conseguimos com isso fazer um custo mais baixo, a gente não exige a exclusividade. E acho que o que falta para a questão da certificação participativa é a participação efetiva, né? Porque no caso de vocês, a visita é técnica, mas a gente também tem os casos das certificações participativas, que é a visita entre pares, tudo isso. Isso existe. Ô, Mari, a do IMA não é participativa. Eu sei, então, o deles é bem técnico, é o que eu estou falando, vai vir os técnicos fazer. Só que a gente tem vários tipos. Na participativa, a gente vai ter lá entre pares, não tem normalmente a presença do técnico, no caso deles tem o técnico, no caso nosso tem o inspetor. Né? Mas, de qualquer forma, se não tiver consolidado um compromisso forte entre os participantes, em qualquer uma dessas formas, a coisa não funciona. Mari, porque... desculpa, a inspeção deles é por inspetor, não é por técnico. Sim, mas vão ter os técnicos que vão passar e vão dar o apoio. Não, a inspeção é uma coisa, o apoio é outra. Sim, você tem o apoio e você tem a inspeção dos técnicos do IMA, ou da EMATER, que foi o que foi falado no começo. IMA. Os inspetores do IMA são formados e credenciados pelo Inmetro, como são os da IMA, como são a diferença entre a certificação do IMA e a certificação da EcoCert. É que a do IMA tem subsídio do governo para o agricultor que tem dado... Não, eu entendi que não é participativo, eu entendo isso. O que eu estou dizendo é que, independente de qualquer coisa, o compromisso dos produtores e dos produtores em qualquer um desses modelos... Porque, gente, a gente está para ver o técnico ou o inspetor, ou assim, o inspetor ele tem um conhecimento do que ele necessita cobrar. Muitas vezes o técnico ele vem com alguma informação, só que isso ainda é muito, não é ágil o suficiente muitas vezes. Eu acho que a gente tem muito chão ainda aí para o produtor conseguir fazer às vezes o que ele pretende fazer e funcionar como ele quer funcionar. E acho, volto a falar, que eu acredito muito nos grupos, independente de estarem no modelo de auditoria ou de participativa, eu acho que é fundamental que tenha as parcerias entre os produtores. É o que eu acredito. Ótimo. Pessoal, eu tenho também aqui o plano de manejo, né, que é usado pela IMA, né, que é encaminhado para os produtores rurais, e o produtor ele preenche ali o plano de manejo e encaminha ele para a gerência. Vocês querem que eu passe ele aqui também, para vocês terem uma ideia? Acho que seria interessante. Eu acho, viu, Marcelo, que seria legal... Depois a gente vai pegar toda essa documentação que deu, Ismael, aí, repassar para todo mundo, ter uma ideia de como é que funciona o plano de manejo de vocês.
que eu acredito muito no que a Mari falou ali, a gente tem um grupo, porque esse grupo se uniu e sobreviveu a todas as intempéries do IBT e da própria Ecocert em termos financeiros, graças à nossa união que a gente está conseguindo sobreviver nesses anos todos. E pegar tudo isso, a ideia era mais todo mundo conhecer vocês, para a gente poder seguir aí no passo, marcar a reunião, fazer a visita lá ao nosso regional, que de maneira nenhuma a gente vai deixar de visitá-lo, e seguir em frente, marcar, Rogério e pessoal, a primeira reunião aí, não só para fazer o curso de formação dos consultores, dos técnicos que podem auxiliar o Lima, mas também fazer essas conversas muito mais entre a gente aqui com os produtores. E a função é do poder público, e eu acredito muito nisso, e é isso, por isso que eu me envolvi nessa brincadeira aqui, de tentar provocar todos vocês, porque eu já estou passando a minha fase, pela idade e por tudo, eu quero mais é me aposentar e ficar em casa, e passar isso para os meus filhos, que vão continuar isso. E, Ismael, eu acho que o mais legal agora é a gente realmente pegar toda essa documentação. A explanação do Marcelo foi objetiva, matou a pau, ele explicou o que é a certificação do IMA, eu não tenho a menor dúvida de que funciona. A Maristela tem uma preocupação, e eu entendo a preocupação dela com o espírito da coisa, que ser orgânico não é só certificar e ter, não usar agrotóxico, tem todo um espírito do que a gente tem de filosofia aí na comercialização, num monte de coisa. Mas, da minha parte, Marcelo, está bem claro, tá? Eu não sei, o Mauro tinha saído, o Mauro voltou, Mauro? Você conseguiu voltar, Mauro? Eu voltei. Na realidade, gostaria de ter resposta àquele com bem objetiva e prática, porque eu acho que isso vai afetar, impactar claramente, por exemplo, nos pequenos produtores, entendeu? É a questão da outorga, da organização de tudo isso, porque teve uma época que a gente tinha que fazer o registro das minas, depois, o governo, na época do governo do Aécio Neves ainda, que a gente teve que registrar as minas da propriedade. Nem todo mundo, nem todo pequeno produtor fez isso. Mas aí, o que for de paraíso, está aí o nosso querido diretor de meio ambiente. Aí, Ismael, vamos regularizar. O que for de paraíso, a gente corre atrás, viu, Mauro? Você que é de paraíso e eu, nós temos aí a orelha de quem puxar aí para ajudar a gente, que é o Ismael, tá? Correto. Ô, Mauro, é o seguinte, foi até bom a presença do Rogério, né, nosso gerente da gerência de certificação, a questão da outorga realmente não é cobrada, né? Porque ela entra na questão da legislação ambiental, né, que nós temos que seguir, né? Nós somos órgão certificador, nós trabalhamos com a questão das normativas, da legislação, e uma dessas questões é a outorga, quando necessário. Então, realmente, sim, nas auditorias nós cobramos, né, quando necessário, a outorga. Né? É isso mesmo, Rogério? Sim, tem aqueles casos de dispensa, de uso mínimo, né? Mas a gente cobra no mínimo a entrada na documentação, no mínimo o protocolo, né, de que deu entrada com os pedidos. O que a gente tem muito cuidado ao avaliar, Mauro, a gente sabe muito bem os casos em impossibilidade e dificuldade dos órgãos em atender as solicitações dos produtores. Então, muitas vezes, principalmente renovações de outorga, que a gente sabe que atrasam muito, né, Marcelo? A gente não suspende nem penaliza o cliente, não. Tendo um protocolo de que deu entrada e está aguardando, né, o órgão a gente considera válido, considera conformidade e toca o processo. Mas ele precisa mostrar que ele buscou e que ele fez a parte dele para obter a devida licença. Tanto do mesmo raciocínio para o licenciamento, né, Marcelo? Exatamente. Licenciamento é outorga de ar. Isso. Eu queria dar um outro exemplo, na verdade, que eu estou levantando aqui, foram questões que eu me deparei quando eu tive contato com o IMA há anos atrás, tá certo? Saindo do IBD. Outro exemplo, eu tive uma certificação eu fui o primeiro certificado de picolé orgânico do Brasil. Foi certificado pelo IBD, foi um trabalho terrível, porque na época não existia lei brasileira, então atender o que se precisava demorou demais. Porque nós não tínhamos um documento de referência, e a referência eram as instruções do IBD, que eram omissas em vários pontos. Bom, mas o que interessa, quando eu
quando eu analisei essa transferência, o que acontecia? Eu produzia picolés, alguns, na época, um ou dois itens eu produzia com leite, né? E eu tinha o acompanhamento e a supervisão e o alvará.